Aqui, quando passa para o 2, 3 e assim sucessivamente, tá?
aqui para vocês entenderem a atividade de vocês. Temos algumas malhas aqui, malha de todas as cores. Essas malhas aqui vocês irão trabalhar de forma que usa coluna e linha. O que é coluna? Coluna, gente, é essa partezinha aqui, tá? A gente sabe que coluna é algo que sustenta algo, né? Coluna da casa, coluna de um prédio. Sempre para ter uma estrutura de um ambiente, temos que ter a coluna. E aqui eu uso esse exemplo para ensinar vocês, para vocês entenderem melhor o que é coluna. E o que é linha? Linhas são partes retas, né? Partes que vêm retamente. Então vamos trabalhar aqui, ó. Coluna são essas partes aqui da malha, ó. Tá? Essas partes da malha. Não é os quadrinhos, tá, pessoal? São essa parte aqui, ó, que envolve todos os quadrinhos, tá? Então vamos colocar o C aqui como coluna, tá? Coluna. Tá? E L de linha, que são essa partezinha aqui, ó. Tá? Então tem quantas colunas aqui? Vamos lá contar? 1, 2, 3, 4. Cinco colunas. Vou colocar o 5 aqui. Vezes, né? Porque estamos trabalhando a multiplicação. Quantas linhas eu tenho? Linhas são traços retos, né? Que envolvem todos os quadradinhos. Vamos contar. 1, 2, 3, 4 linhas. Então, eu tenho 4 linhas. Eu coloco aqui, ó. Igual. Certo? Então, 5 vezes 4. Quem é que está mandando 4? 5. Eu tenho que multiplicar ele quantas vezes? 5 vezes, né? Então, eu coloco aqui, ó. 4 mais 4 mais 4 mais 4 e mais 4, que são 5, 4, não é? Não é 5, 4 que está pedindo? Isso, é 5, 4. Então, 1, 2, 3, 4, 5. E eu vou somar esse tanto de 4, 5 vezes, né? Ó, 4 mais 4, você já vai colocando. 8. Coloca o dedinho aqui, né? 8. 8 mais 4. 8, 9, 10, 11, 12. 12 mais 4. 13, 14, 15, 16. 16 mais 4. 16, 17, 18, 19. Então, eu tenho aqui a quantidade de 20 quadradinhos. Se eu for contar aqui os quadradinhos, vai dar certo. Quer ver na prova? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Entenderam aí? Deu, então, a quantidade de 20 quadradinhos. Mas para mim saber essa quantidade, eu tenho que armar essa quantia. Bom, pessoal? E temos aqui outra coluna. Vamos trabalhar essa rosinha aqui, ó. Quantas colunas eu tenho aqui? Colunas, né? Colunas e linhas. Certo? Quantas colunas eu tenho? Uma, duas, três. Descobri que tenho 3 colunas. Quantas linhas? Uma, duas, três. Deu 3 linhas, né? É igual eu somar, né? 3 mais 3 e mais 3. Que é igual a quanto? 3 mais 3. Coloca o dedinho no número e conta. 3 mais 3. 6. E com mais 3? 6, 7, 8, 9. Então, tem 9. Né? Então, 3 vezes 3 igual a 9. Entendeu? E eu tenho aqui uma coluna também. Presta atenção que eu estou colocando os quadradinhos como exemplo que vocês vão pegar no livro, tá? Então, essa aqui é uma que vai cair. Eu tenho quantas colunas aqui, pessoal? Quantas colunas? Coluna faz parte desses quadradinhos unificados, tá? Então, colunas, eu tenho quantos? Apenas uma coluna. Quantas linhas?
você ver a página melhor. Olha só. Para casa, página 25. Essa 25 aqui, vocês apenas vão ler e vão ter os exemplos que eu ensinei para vocês agora há pouco. Mas se vocês aprenderam através da aula, não precisa ler. Tá? Vai lá para a atividade na página 26. 25 ao 28. Tem aí uma atividade de vocês, né? E a mãe de Lucas lavou as camisas de time de futebol. Temos aí umas camisas de futebol aí, né? Estão vendo aí no livro de vocês. E a pergunta diz: quantos varais há no quintal? Quantos varais há no quintal? Você vai dizer se é 1, 2, 3, 4, você vai dizer. Quantas camisas foram penduradas em cada varal? Em cada varal, quantas camisas foram penduradas? Foi 2, 3, 4, 5, 6? Vocês vão dizer aí. Represente quantas camisas há no total? Aí vocês vão analisar, contar. Quantas camisas tem no varal 1, no varal 2, no varal 3, se tiver? Tá? Contar a quantidade total. Vou colocar aí. Represente a situação por meio de uma adição. Como eu falei para vocês, representar por meio de uma adição é adição, não é multiplicação. Por exemplo, se as camisas tiver dois varais, né, um exemplo, em cada varal tem seis camisas, vocês irão representar essa quantidade de forma em adição. Em adição. Quantas vezes você vai colocar o 6? Duas vezes. Tá bom? Então eu coloco 6 mais 6. Essa aqui é a forma de adição. 6 mais 6, né? Que é igual a 12. Tá bom? Se você ainda não sabe contar de cabeça, saber a adição, usa os dedinhos ou os palitinhos. Risca, pega uma folha avulsa aí, tá? E utilize ele para contar os palitinhos para você chegar no resultado, tá bom? Página 27. A página 27 você vai representar a situação por meio de uma adição, como eu falei aqui, tá? A número 3. Agora, a número 3 tem as malhas, né? As malhas. Temos aí algumas malhas aí. A laranjada, a azul, a lilás e uma amarelada, né? Temos quatro malhas. Vocês irão fazer conforme o modelo que eu ensinei aqui, pessoal. Ó. Essa aqui são as malhas. Esse modelo aqui que eu ensinei daqui a pouco. Voltem lá naquele exemplo, tá? Para vocês entenderem o que eu estou falando, tá bom? Esse modelo aqui, por exemplo, ó. Tem quantas colunas aqui, ó? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Né? Colunas são quantidade de quadrinhos, né? Linhas de forma reta, né? Então tenho aqui quantas colunas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis, né? Seis colunas. Vezes quantas linhas? Uma, duas. Duas linhas. Tá? Quantas vezes você vai colocar o 2? 6 vezes. Logo eu sei que 2 vezes 2 é igual eu fiz aqui, ó. 2 vezes 6, né? Ou pode somar também. 6 mais 6, que é igual a 12. Igualzinho aqui também, ó. 12. Entendeu? Então, colunas são essas partes que formam quadradinhos. Linhas são linhas retas, tá bom? E na página 28, você vai representar aí na malha a seguir um retângulo. Você sabe o que é um retângulo, né? Vocês vão representar aí 12 quadradinhos e pintar ele. Depois de pintar, tem aí a A e a B para vocês aí fazer essa atividade aí. E a número 5 também, tá bom? É muito fácil, vai depender muito de você prestar atenção na aula, na explicação, pessoal, que vocês ganharam aqui hoje. Então, botem em prática aquilo que vocês aprenderam hoje, tá bom?
E chegamos aí no final. E até a nossa próxima aulinha. Beijão no coração.